começando mais um vídeo aqui no canal. Olha aí o carro novo do Caio, ó. Uma Paraty, trocou o Golf. Montou um som novo. Ó, chega, tá até balançando tudo. Ó. Chega a dar efeitos sonoros. O som tá pesado. Ó. Alto-falantes Ultravox. A destruição. Agora vamos destruir tudo. Henrique Automotivo CDs. O seu canal oficial do verdadeiro som. Tá forte, cara. Empurra essa daí. Júnior. Ah. Porque os moleques aqui vai a ponto 30 do papo. Senta aqui, senta aqui, senta aqui, vai a ponto 30 do papai, do papai. Acho que eu já tô assistindo. Tá batendo. Tá batendo? Meu som dá grave, é subindo o território com grave, só que para. O negócio é seguro. Põe em 3 dias virado aí pra ver. Sua voz. Amassando o carro do cara. Se for bateria, bate mais. Tá louco. Dá pausa aí pra não gravar o 3 dias virados. Hã? Meu. Tu vai gravar o 3 dias virados? E já voltamos. Da nave desabilitado de meia tá dando trabalho. E as cavalas sem caps empinam o rabo de golfão rebaixado. E no canto solar é fumado pro alto. Bico funk, menor folgado. Pergunto de tom meu Lacoste, cortando São Paulo. Em brasa no baile lotado de tom meu Lacoste, cortando São Paulo. Esquece. Lô Pereira, Lô Pereira. Quer rolê da minha Silverado. Aqui eu sou um mineiro, fechado, ponte de louco, sinistro, tenebroso, ó, pode encarar. É o grave do meu som que faz o seu som tocar. Vai fazer o seu tombar. Oi. O carregador não tem.
obedecer. Você tá brincando com a sorte, querendo aparecer. Vou te dar mais uma chance, é melhor obedecer. Vou te dar mais uma chance, é melhor obedecer. Porque seu som vai desmontar quando meu grave bater. O seu som vai desmontar quando meu grave bater. Delocó, não quis ouvir, toma esse grave. Mais queimado, né? Nem esquenta. Mais forte, eu sou melhor que você. Meu som é o mais forte, eu sou melhor que você. Aqui, ó. Só tem música de grava. Meu som da forte. O meu som da forte. Você tá me dando umas olhadas e deixando minha cabeça mil. Puta que pariu. O pior é que cê nem disfarça, tem maldade. Não vou chegar, já tô chegando, não vou aguentar. Esse gin que cê tá tomando me fez delirar. Será que cê... Ó. Carudinho. E agora, não sei o que fazer. Inverter o fio da potência? Não, fio do coito. Do alto-falante? E a gambiarra de fio aí? Pronto para pegar fogo. Mudei o barramento, olha lá, ó. Mudei. Era o barramento? Não. Bateria mesmo, não aguento bateria, falta então. bateria. Mas você viu que parou de desarmar um pouco? Antes de desarmar, qualquer coisa desarmava. Se eu fosse você, não trocava não, mas... a escolha é do dono. Não, vou lá ver os de 18 só. Se eu, ele tá ligado, tá ligado? Tá na saber do cara. Se eu tocar e eu gostar... Não, mas tem que ver se não vai ficar desarmando também, né? Não, vai trocar de módulo também. Tem uma banda Ice. Vê se muda pra melhor ou muda pra pior. Você estoura tudo. Tora, né? Você vai fazer isso? Mesma música pra nós ver. Só sei de bem devagarinho, tá no botão nessa boca, fica molhante. Aí essa língua passando, vontade de ser mais grande. Só sei de bem devagarinho, tá no botão nessa boca, fica molhante. Aí essa língua passando, A bateria deve estar morrendo. Nossa. O grave do meu som vai fazer o seu tombar. O grave do meu som vai fazer o seu tombar. O grave do meu som vai fazer o seu tombar. O grave do meu som vai fazer o seu tombar. Cheguei sempre tudo daquele jeito, pulso sinistro, curso nervoso. Aqui é a mesma coisa. Vai tudo. Então são tenebroso, ó, ruim de enganar, é o grave. esse é o tipo. Eu tô preto. No pescoço cordão. Na queira de mil. Elas falam. Isso, ela. Elas falam. Isso, ela. No pescoço cordão. Na queira de mil. Quase. Elas falam. Isso, ela. Olhando, analisa.
bateria já tá... Dá pra ver no alto-falante que a bateria tá... Dá pra ver no módulo aqui também. JC, pode mandar pra dançar, hein? E aí, que faz manda mais Vai. Diferente, 12 litros, transparente, 12 mil pra gastar tua. O som é pensa na corrente. 12 garrafas de uísque, 12 Tá bom. Vai rolar. Crossover, quer ver, ó? Crossover na corneta. Na produção, terror dos bailes. Menos 5, ó, o volume da corneta. Ó, menos 5, mano. Ela quer dar pra nós, Rápido normal. envolvido. Ela quer dar pra nós, porque nós é envolvido. Você vê. Mas e se subir mais a corneta? Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do novo som, do novo carro do Caio. Comentem aí nos comentários pra nós ver o que vocês acharam. Se ele deve trocar os dois de 18. Pega seu nome e guarda. Falou!